Um salve aí pra Duda Tofu. Carrega uma caixa certinha de lata. Hoje tem viagemzinha pra Joinville. Já arrumei todos os negócios. Peguei os itens para gravação. E bora lá. Olha que bonitinho isso. Oi. Só mais uma. Qual que é o problema, né? mas um é sempre bom. This place. É lá atrás, ó. Ruazinha bem movimentada aqui. Mais um pico aí em Joinville, ali na frente. Que engraçado. Diferente. E tá feito. Que cor que é isso ali? Verde.